Boa noite. No ar, o espaço Parceiros no Desenvolvimento. Vai ser introduzida no país, já no próximo ano, a vacina para prevenir o cancro no colo do útero. A iniciativa das autoridades sanitárias conta com o apoio dos parceiros e visa fazer face ao aumento do número de casos do cancro no colo do útero diagnosticados nos últimos 3 anos, garantiu Lucília Gonçalves, especialista em anatomia patológica, que tem vindo regularmente ao país no quadro do projeto Saúde para Todos, especialidades. O cancro no colo do útero constitui um problema de saúde pública em São Tomé e Príncipe. A realidade resulta da avaliação do rastreio que tem sido feito nos últimos 3 anos e que permitiu diagnosticar muitos casos da doença. Há, dentro e fora das mulheres que estão voluntariamente a vir a esta avaliação clínica, muitos casos de cancro. Devo-lhe dizer que temos para cima de 20 cancros do colo do útero diagnosticados. E, portanto, o problema é, de facto, um problema grande. Podemos dizer que é um problema de saúde pública, tem implicações sociais muito grandes, familiares, implicações enormes, e implicações de custo económico, que também temos que olhar para essa vertente. O HPV, o vírus do papiloma humano, que é responsável por este cancro, está presente nas estirpes de alto grau. Dos casos diagnosticados, alguns foram tratados com sucesso mesmo no país, outros levaram à evacuação das pacientes e, infelizmente, há registro de mortes. A situação é preocupante e as autoridades não estão de braços cruzados. No próximo ano, será introduzida no país uma vacina para prevenir a doença. A boa notícia é que, com este trabalho que temos estado a fazer de articulação e de aproveitamento de sinergias na área da saúde com os vários interlocutores, vamos ter possibilidade, com o Gavi, com a OMS, de introduzir a vacina contra o HPV no próximo ano. Enquanto isso, a observação ginecológica pode ser feita na rede dos centros de saúde existente ao nível nacional. Temos um belíssimo apoio de ginecologia em cada uma dessas áreas. Temos o apoio do antigo PMI, o hospital. As mulheres devem cuidar da sua saúde. Mesmo que não tenham sintomas, devem ir ao médico ao menos uma vez por ano. O conselho é de Lucília Gonçalves, especialista em anatomia patológica. Devem ir ao médico ginecologista, nem que seja uma vez por ano, para ver se está tudo bem. Quando cuidam de si, cuidam da sua família, porque não lhes faltam, não é? Não desaparece a mãe, a avó, a tia. Por outro lado, para as camadas mais jovens, mais entusiastas, mais vivas, o apelo era que pensem que o mundo não acaba hoje.